Basílica Histórica de Aparecida, capital Mariana da Fé. São 3 horas da tarde, o Brasil reza, pedindo as bênçãos do Senhor e se consagra à Senhora Aparecida. É a Mãe Aparecida que nos reúne em sua casa e nós somos todos bem acolhidos em seu amor maternal. Boa tarde aos queridos romeiros e peregrinos que estão aqui presentes de diversas partes do nosso Brasil, e nós queremos também acolher com carinho a você que nos acompanha através da TV Aparecida e do portal a12.com. Unidos em Cristo com Maria, nós temos um momento especial de oração, hora da graça de Deus para todo o nosso povo. E no encontro com Jesus Eucarístico, queremos deixar o Senhor falar bem de perto ao nosso coração, alimentar-nos com sua força e nos dar a alegria que nasce da fé e da vida em fraternidade. Quem se encontra com Jesus encontra-se também com Maria, mulher eucarística, que continua a nos oferecer o seu divino Filho. Com Maria, a quem faremos nossa consagração, aproximemo-nos da fonte eterna de vida, amor e salvação, pois ela leva toda a comunidade a Jesus. Todos em pé, cantemos para a exposição do Santíssimo Sacramento. Eu te adoro, ó Cristo, Deus no santo altar, neste sacramento vivo a palpitar. Dou-te sem partilha vida e coração, pois de amor me inflamo na contemplação. Jesus, nós te adoramos, Jesus, nós te adoramos, Jesus, nós te adoramos, Jesus, nós te adoramos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor Jesus Cristo, por amor a nós, permaneceis dia e noite no sacramento da Eucaristia, cheio de misericórdia, de amor, esperando, chamando, acolhendo. Agora a nossa visita, mas também depois a de todos os que virão visitar-vos. Nós cremos que estás realmente presente no sacramento do altar. Nós os adoramos e vos damos graças por todos os dons que nos destes, especialmente pela entrega que fizestes de vós mesmo neste sacramento e por nos terdes dado como protetora Maria, vossa mãe. Nós os agradecemos, Senhor, por nos terdes convidado a visitar-vos neste momento. Nós vos agradecemos pela vossa presença, sempre continuada em nosso meio pela Santa Eucaristia. Por isso, desejamos também amar-vos com toda a inteligência e com todo o nosso coração. Obrigado, Senhor, por todas as Eucaristias que são celebradas em todo o mundo. Queremos, com esta visita, adorar-vos em todos os altares do mundo, onde a vossa presença neste sacramento é menos reverenciada e mais abandonada. Queremos também vos pedir perdão pela indiferença e pelas ofensas que recebeis neste sacramento. Senhor, tende piedade daqueles que vos desconhecem e não vos respeitam. Queremos também, Jesus, neste momento pedir perdão por não reconhecermos, nem amarmos e nem respeitarmos a vossa própria presença no coração, na vida de cada irmão e irmã que conosco convivem, na família, no ambiente de trabalho, na vida social. E aí pensamos naquelas pessoas que são reprimidas em seus direitos de cidadania,
pela má assistência das autoridades públicas e pensamos mais ainda nos pobres e abandonados. Senhor, perdoai a nossa falta de amor, de respeito e de atenção ao próximo, no qual fazeis morada. Queremos ainda, Senhor, depositar em vosso coração misericordioso nossa vontade, nossos sentimentos e nossa vida, para que sejamos vosso sacrário vivo. Senhor, fazei-nos viver em vosso amor. Por isso, ajudai-nos a transformar nosso coração, nosso pensar e nosso agir. Ó Senhor, que ao receber-vos na comunhão eucarística em nossa comunidade, ou em outra em que estivermos, possamos comungar também vossas atitudes de amor, misericórdia, bondade, respeito para com todas as pessoas. Senhor, fazei de nós discípulos missionários vossos, no amor, na justiça, na solidariedade e no perdão. Que tenhamos sempre confiança em vós, especialmente nos momentos de angústia, sofrimento e dor, na certeza de que vós estáis presente, bem junto de nós. Senhor, fortalecei nossa fé e aumentai nossa confiança em vós. E que unidos a vós, ó Jesus, sob a proteção de vossa e nossa Mãe Santíssima, possamos ser sempre firmes em nossa fé cristã, portanto, mais comprometidos com a justiça, a solidariedade e a paz. Ficai conosco, Senhor, para que nosso modo de agir seja sinal de nossa fidelidade e comunhão convosco. Enfim, Jesus, nosso Santíssimo Redentor, nós depositamos os nossos pedidos, agradecimentos e louvores em vosso coração cheio de amor, na confiança e certeza de que o Senhor os acolha e atenda. Senhor, acolhei nossa oração sincera e fazei de nós um sinal de vosso amor e de vossa bondade para com todos. E neste momento nós queremos, como família dos devotos, renovar nossas intenções, nossos pedidos de oração, nossas súplicas e nossos agradecimentos diante da presença eucarística de Jesus. Rezamos por você, que nos acompanha de casa, e pedimos, coloque também sua intenção, ligue para nós, 0300-210-1210. Somos a grande família dos devotos, a grande família de Nossa Senhora, rezando sempre uns pelos outros, e nos unimos aos romeiros, que aqui deixaram suas intenções, seus pedidos de oração. Em Jesus nós vivemos, nos movemos, existimos e somos. E essa é a hora da bênção. Os nossos olhos contemplam o pão da vida sobre o altar. A Eucaristia que é a maior de todas as bênçãos, porque é a grande ação de graças ao Pai dos homens unidos em Cristo. E é a grande bênção que transborda de seu amor sempre por nós. Vamos cantar juntos, tão sublime sacramento. E a Jesus.
do céu lhes destes o pão, que contém todo o sabor. Oremos. Senhor Jesus Cristo, neste admirável sacramento nos deixastes o memorial de vossa paixão. Dai-nos venerar com tão grande amor o mistério do vosso corpo e de vosso sangue, que possamos colher continuamente os frutos da redenção. Vós que viveis e reinais com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Deus vos abençoe e vos guarde, que Ele vos ilumine com a luz de sua face e vos seja favorável. Que Ele vos mostre o seu rosto e vos traga a paz. Que Ele vos dê a saúde da alma e do corpo. Nosso Senhor Jesus Cristo esteja perto de nós para nos defender. Esteja em nossos corações para nos conservar. Que Ele seja o nosso guia para nos conduzir. Que nos acompanhe para nos guardar. Olhe por nós e sobre nós derrame sua bênção. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Neste momento, a presença eucarística de Jesus é conduzida ao Sacrário, onde sempre permanece à nossa espera Deus vivo e verdadeiro. Cantemos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado, para sempre seja louvado. Louvado seja nosso Sentados, vamos acolher a mensagem missionária e catequética do Padre Cleiton Santana, missionário redentorista. Ouçamos. Para sempre seja louvado. É o que nós estamos fazendo agora, louvando, neste momento do dia, 11 de março, quarta semana da quaresma, louvando, adorando Jesus no mistério eucarístico e, a seguir, venerando a Maria, Mãe de Jesus, primeiro sacrário vivo dele, não é? Ela, no mistério da encarnação, foi o sacrário vivo de Jesus. E eu quero então hoje deixar no seu coração esse pensamento: viver com Maria na quaresma, o sentido bíblico do deserto. Quando lemos a Bíblia, nós sempre topamos com esse cenário, o deserto. A quaresma é o foco do calendário para a Páscoa, até o calendário cristão. Como é que começou o calendário cristão nesta quaresma? Começa sempre com a recordação. É uma recordação, mas é mais do que isso, viu? A leitura do sentido da messianidade de Jesus, a sua missão messiânica, começa no deserto.
O que, que ele faz? Retira-se. Segundo essa leitura, essa visão, no sentido messiânico de Jesus, retira-se para o deserto, guiado pelo Espírito de Deus, fica 40 dias e 40 noites em jejum. Aí está a quaresma, como nós fazemos também, depois disso, com essa releitura da messianidade de Jesus, fazemos 40 dias de caminhada pascal. Tira seus domingos fora, 40 dias, pode contar, até o tríduo pascal. 40 dias e 40 noites, portanto, é um elemento bíblico do ideal de espiritualidade, irmãos e irmãs, a ser vivido por nós, por quem realmente deseja seguir Jesus, ter a certeza de ser discípulo missionário dele, discípula missionária também, e caminhar para a Páscoa e experimentar a ressurreição. Saber com certeza absoluta que esse é o nosso destino pascal, não é? Destino pascal, ressuscitar com Jesus. Por isso a igreja, lá na sua sabedoria, desde muitos, vários séculos atrás, prepara a Páscoa com a período quaresmal, colocando a nossa atenção no Jesus penitente, o Jesus que recolhe-se à montanha e ali medita sobre a sua vida, sobre o chamado de Deus, a vocação que ele deveria exercer e veio para isso, porque ele mesmo em determinada ocasião vai dizer: eu vim para que todos tenham vida e todos tenham a vida em abundância. Então essa é a vocação dele. E de outro lugar das passagens bíblicas, Jesus afirma, através dos escritores sagrados, que ele veio para fazer, para cumprir a vontade do Pai e não a dele. Então a espiritualidade quaresmal leva a gente para a Páscoa e atravessa o deserto. Aqui deserto, nós não estamos num deserto, no deserto geográfico, físico não, mas se a gente quiser fazer uma comparação, a gente está num deserto de fé, um deserto de amor ao próximo, um deserto de fidelidade à existência de Deus em nosso meio, um deserto espiritual. Por isso é preciso cultivar a espiritualidade da quaresma caminhando para a Páscoa, porque ao redor de nós ninguém vai fazer isso não. E a igreja então faz dentro dos seus espaços celebrativos, né, sagrados, como aqui estamos fazendo, nas matrizes, nas capelas. Só que isso não basta, é preciso que a gente crie o deserto espiritual no coração, na maneira de viver, sim, mas já fazemos tanto sacrifício, é verdade, né? Tem muita gente que a vida é muito, muito, muito sacrificada, mas então ofereça essa vida sacrificada com esse espírito de deserto, de ideal de seguimento de Jesus, de imitação da figura dele padecente, porque é assim que a gente vence as tentações, como está escrito lá no Novo Testamento, que Jesus foi tentado e venceu as tentações, e lá está uma certa sequência de tentações, todas elas reproduzem aquelas que todos nós também podemos passar, e não só as tentações, mas as provações da vida, os desânimos, a falta de esperança. Às vezes parece que a esperança que dizem que a última que morre, já morreu, diante de tanta dificuldade, de tanto abuso de autoridades públicas sobre a liberdade de expressão, abusos dos meios de comunicação, avançando cada vez mais aí em imoralidades, todos sabemos disso, né? Os meios de comunicação poderosos, porque eles têm apenas como interesse próprio e imediato o seu lucro, seus interesses de poder
não propriamente de espiritualidade. Então a nossa espiritualidade só vai sobreviver na medida em que nós nos pautarmos pela figura, pela maneira de ser de Jesus, lá na Vencendo as Tentações. E veja, a Bíblia, o Novo Testamento, compara Jesus a Moisés. E Moisés começou também a seu itinerário de libertação do povo que era escravo no Egito, o povo hebreu, começou no deserto. Ele teve uma briga lá com um egípcio, o egípcio oprimia um patrício, um compatriota dele, e na briga o egípcio morreu por mãos de Moisés. E aí o faraó perseguiu a Moisés, e ele fugiu para o deserto, e lá às tantas, num determinado momento, na solidão do deserto, pastoreando o rebanho do seu sogro Jetro, Moisés viu um espinheiro que ardia, fogo não consumia aquela árvore seca, e ele aproximou-se, e aí ele recebeu a missão dele. Ele entendeu no íntimo do seu coração que Deus o chamava para ser o libertador e guia do povo escravo no Egito. E ele fez isso e ficou antes, 40 dias depois, 40 noites também, veja o simbolismo do número, né? Lá no alto da montanha Sinai, recebendo as leis, recebendo a inspiração de como formar o povo de Deus livre através da passagem pelo deserto. Então, de uma certa moda, nós temos que passar pelo deserto. É deserto de fé, deserto de amor, deserto de ideias boas. Temos que atravessar sempre com o olhar fixo na Páscoa, que é a redenção, a ressurreição de Jesus, na qual está garantida a nós. Vamos pedir isso a Nossa Senhora, continuando a nossa veneração com o irmão Ian. Vamos pedir que nós possamos lembrar de várias vezes durante o dia, lá em nossa casa, em nossa comunidade, de viver essa espiritualidade do deserto para nos aproximar e sentir e experimentar a presença de Deus ao nosso lado. Fiquemos de pé para continuar, por favor. Com Maria, nossa alma engrandece o Senhor, pois a bondade de Deus, sua fidelidade às promessas e sua misericórdia representam os motivos de nossa alegria. Senhora Aparecida, querida Mãe, Padroeira, louvamos, adoramos o vosso Filho bendito, presente na Santa Eucaristia. E agora, neste momento, nós nos unimos a vós, lembrando aquele hino de louvor e agradecimento a Deus, proferido por vós, pelas graças recebidas, e nós também agradecendo todas as graças que por vossa intercessão nós já temos conseguido. O Senhor A minha alma engrandece o Senhor e exulta o meu espírito em Deus, meu Salvador, porque olhou para a humildade de sua serva. Doravante as gerações hão de chamar-me de bendita. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. O poderoso fez em mim maravilha, santo é seu nome, o seu amor para sempre se estende sobre aqueles que o temem. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Manifesta o poder de seu braço, dispersa os soberbos, derruba os poderosos de seus tronos e eleva os humildes. O Senhor fez em mim maravilhas, santo é seu nome. Sacia de bens os famintos, despede os ricos sem nada e acolhe Israel, povo bíblico eleito, parceiro, seu servidor, fiel ao seu amor. O Senhor santo é seu nome.
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor fez em mim maravilhas. Santo é seu nome. Momento de bênção para a água. Vamos acompanhar com fé esta bênção. E agradeçamos a Deus que fez a água ser mãe da vida. Senhor Jesus, vós realizastes pela água a cura de toda e qualquer enfermidade. Vós nos prometestes uma água que jorra para a vida eterna. E da água e do Espírito Santo nos fizeste nascer um dia para a vida divina pelo sacramento do batismo. Vós fizestes aparecer das águas do rio Paraíba a imagem de Nossa Senhora Aparecida, para ser um grande sinal de misericórdia e salvação para o povo brasileiro. Derramai sobre a água que aqui agora vos apresentamos, também aquela que em qualquer outro lugar, neste mesmo momento de oração, vos é apresentada, derramai sobre ela a graça salvadora da vossa bênção, para que assim, abençoada, a água possua a vossa força divina para nos afastar de todos os males e doenças. Fazei que todos aqueles que dela tomarem, servindo a vontade do Pai Celeste e por intercessão da Mãe Imaculada, tenham saúde e salvação. Que esta água seja ainda motivo de fé e confiança para as mães grávidas que esperam o nascimento de um filhinho, uma filhinha. Alcancem para ele ou ela a graça do santo batismo. É o que pedimos a vós, Senhor, que viveis e reinais com o Pai na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos estender nossas mãos neste momento para a imagem de Nossa Senhora Aparecida. Renovemos nossa fé, nossa devoção, rezando a consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrada a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora da minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos, dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Pela pátria, ó Senhora da Conceição Aparecida, mostrai que sois a padroeira de nossa pátria e a mãe querida do povo brasileiro. Abençoai, defendei, salvai o vosso Brasil. Amém. Acolha a bênção final da consagração com carinho
guarde-a no coração para que ela possa ir inspirando os seus passos nessa caminhada quaresmal para a Páscoa, fazendo o deserto espiritual ao redor da sua vida para colocar toda a atenção, todo o seu amor em Deus. Por meio de Jesus Cristo e por meio da intercessão de Maria. Esta bênção também quero deixá-la no coração de quem pediu que eu fizesse essa oração final por ele ou por ela. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Maria, Mãe de Jesus, Nossa Mãe, Mãe Aparecida Padroeira, que alegria, paz, saúde, bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho, o Espírito Santo, desça sobre vós, vossas famílias, convosco permanecendo sempre. Amém. Vamos em paz, o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Nossa salva de palmas à Mãe Aparecida. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva! Viva Rainha e Padroeira do Brasil! Viva! Viva Jesus Cristo! Viva! Nosso muito obrigado a todos que rezaram conosco aqui na Basílica Histórica e a você que nos acompanhou através da TV Aparecida e do portal A12.com. É bom estar onde a mãe está. Permaneça em nossa alegre programação. Cantemos o canto final. Música.